Eu sou o Icaro, eu tô aqui no jogo de novo. Novamente, eu acho que já é bem o terceiro vídeo disso, mas eu venho gravar porque isso é muito da hora, mano. Rápido desenho. Bora começar aqui. Você já sabe como é que funciona. Só iniciar aqui, ó. Tá, desenhe um tobo água. Tá, e só pra dizer, eu vou tentar desenhar com a mesa. Tá, vou fazer aqui as escadazinhas. Pera aí. Uma escada. Tá aí, já ó, pronto. Sei. É tobo água. Mano, eu acho que, tipo, na mesa vai ser muito mais fácil. Cogumelo. Eu vejo triângulo ou pão. Cogumelo. Já sei. Cogumelo, tá aí, ó, é beleza. Mano, tá muito fácil. Câmera, ó. Eu vejo quadrado. Ó. Já sei. Câmera, é girafa. Câmera. Vamos lá. Eu vejo unha, ou arranha-céu. Pera ou aí. Picolé. Tá parecendo um. Já sei, é girafa. Tá, uma mangueira. Eu vejo pirulito, já sei. Tá aí, a mangueira. É mangueira, já sei. Mano, muito é rápido. Triângulo. Em 2 segundos, ó. Em 2 segundos, ó. Tá muito, muito fácil. Eu vou tentar fazer uma parada mais detalhadazinha, já que eu tô com a mesa. Ó. Eu vejo escova de dentes. Sim. Ou navio de cruzeiro. Ou diamante, já sei. Aí, ó. É ampulheta. Tá, polvo. Vamos lá. Eu vejo arco-íris. Ou biscoito. Ou porco. Ou cara sorridente. Já sei. Aí, é perfeito. Essa ela desce mais, um pouquinho mais de tempo, tipo, pra eu fazer palmeira, né? Palmeira, você fazer assim. Eu vejo linha. Ou luminária de chão. Ah, não. É palmeira. Quero fazer primeiro o negócio certo. Bolsa. Bolsa é muito fácil. Eu fazer vejo assim. Triângulo. Eu vejo lanterna. Não, não, não. Ou televisão. Ó, bolsa. Eu vejo travesseiro. Bolsa, bolsa, pelo amor de Deus. Já sei. Bolsa. Deu é bolsa. Mano, deu tempo. Tá, castelo, vamos fazer assim, ó. Eu vejo chapéu ou aranha-céu. Eu não sei o que eu tô fazendo. Já sei. Ah! É castelo. Tá, foi. Giz de cera. Só fazer assim, ó. Eu vejo linha. Beleza. Ou cadeia. Ó. Ou planilha. Eu vejo harpa. Ó. Ou cerca. Não! Eu vejo linha. Ou canetinha. Vai, é já isso. Já sei. Giz de cera, tá aí, ó. É boa. Giz de cera. Nossa, foi, ó. Ó, não ficou essas coisas todas. Esse castelo ficou muito feio, mano. Era só ter feito um negócio assim, ó. Mas tudo bem. Eu acho que, tipo, com a mesa ou com coisa, como é 20 segundos, não tem como fazer direitinho. Eita, floquinho de neve. Eu vejo taco de basebol. Ou máscara de mergulho. Ou avião. Já avião. Sei. É floco de neve. Chapéu. Eu vejo montanha. Ó. Já sei. É chapéu. Ó, diamante. Eita, diamante acho que é assim, ó. Eu vejo teclado. Já sei. Tá aí, ó. Diamante. É diamante. Bola de futebol. Eu vejo círculo ou mirtilo. Já sei. É bola tá de aí, futebol. Tá aí, ó. Ventilador. Eu vejo tesoura ou ventilador de teto. Não. Já sei. Deu certo. É ventilador. Então, ó. Computador. Eu vejo quadrado. Já sei. Ó. É computador. De boa. Eita, eu quero ver aqui, ó, tipo, como que a galera fez, ó. Você tinha que desenhar o ventilador, você desenhou e a rede neural, ó o nome disso, rede neural, reconheceu, tá ok. Isso aqui foi o meu ventilador, parecendo um flor. Ela também achou que o desenho parecido com este. Ah, nossa, esse aqui tá bem mais, ó, esse aqui, ó, bem mais facinho, ó. Esse aqui é o de teto, ó. Ah, eles colocaram até o ventinho, ó. Eu quero ver como é que a galera desenha, deixa eu ver. Foco de neve, mano. Foco de neve. Ah, é verdade. É tipo uns negocinhos assim, ó. Olha, esse aqui é mais facinho de entender ainda. Nossa, esse aqui é muito facinho, bonitinho. Ficou bonitinho. É, tem uns da hora. Agora o meu, ó. Olha isso aqui, doido. Olha o meu Deus do céu, olha isso aqui. Não parece um pouco, não sei nem como é que ela entendeu, mas tá, bora de novo. Tá, uma mala. É assim, né, ó. Já sei. Tá, ó, pronto. É mala. É simples. Ó, hambúrguer. Eu vejo triângulo. Já sei. É hambúrguer. Estetoscópio? O que que é isso, mano? Eu não sei o que que é estetoscópio. É aquele negócio assim, ó. Eu vejo linha ou gravata borboleta. Eu não sei como que é isso. Ou helicóptero. Eu não sei como é que é. Eu vejo megafone. Não é, ó. Não ou é, mosquito. Ó. Eu não sei um estetoscópio. É tipo um negocinho eu assim. Eu vejo quadrado ou aparelho de som. Não, não desculpe, sei, ó. Calculadora. Não consegui adivinhar. Calculadora é assim, ó. Eu vejo quadrado. Já sei. Ponte. Não, ponte. Olho. É uma ponte. Já sei. É uma ponte, tá aí, ó. É ponte. Tá, abacaxi é fácil. Eu vejo círculo, já sei. Tá aí, ó, abacaxi. É abacaxi. Ó. Mano, como que a galera desenha o estetoscópio? O que que é o estetoscópio? Ah, estetoscópio. Nossa, mano, é porque eu não sei o nome do negócio. Mas estetoscópio é um negócio lá do médico pra ouvir o coração, ó. Eu não sabia o nome disso. Tá, ok. Perna. Ah, perna é fácil. Perna eu vou desenhar aqui um joelhinho. Já sei. Eita! É perna. Perna feia, mano. Aqui é o carrinho, ó. Eu vejo arco-íris. Já sei. Ah, não. É ah, tá. Carro. Estetoscópio agora eu já sei. Eu mano. Vejo ó. Colar. O rosto. Tá aí, ó. Estetoscópio. Já sei. É, agora eu sei. É guaxininho. Estetoscópio. Eu vejo trampolim. É. O gato. Já sei. É guaxinim. Não parecia um guaxininho. É um cookie. Eu vejo círculo. Já sei.
Cookie. É biscoito. Tá, caneca é fácil. Eu vejo sapato. Tá aí, ó. É caneca. Ah, passei. É, tá bem de boa. Deixa eu ver como é que a galera desenha a perna. Meu Deus, parece um taco de hóquei. Nossa senhora, olha essa perna aqui, ó. Eu não vou falar nada porque realmente é 20 segundos. E olha isso aqui, meu. Não parece uma perna. Tá, deixa eu ver como a galera desenha biscoito. É, geralmente é cookiezinho mesmo, ó, que a galera desenha. Caneca, tipo, acho que é o mais fácil. Ah, faltou só a fumacinha. Tinha ficado bem da hora. Mas tá ok, bora de novo. Tá, pia. Eu vou desenhar assim, ó. Eu vejo triângulo, ou câmera, ou rádio, já sei. Pia. É pia. Pá. Pá é fácil. Eu vejo círculo, ou sorvete, é, ou pá. Árvore. Não, isso aqui, mano. Eu vejo ampulheta. Mano, tá muito igual uma pazinha. Eu vejo pontos, já tá sei. Aí, ó, pá. Porque eu acho que eu desenho um negócio muito, muito grande ali, ó. Motocicleta, tá, bora lá. Eu vejo círculo, ou sapato, ou boneco de neve. Não. Já sei. Motocicleta. É motocicleta. Ah, biscoito é fácil. Eu vejo mirtilo. Já sei. Tá aí, ó, beleza. É biscoito. Microfone. Eu vejo basquete. Ou altere. Ou ventilador. Não. Não faço ideia. Não. Eu microfone. Vejo raquete de tênis. Ó, oh, microfone. Eu vejo arranha-céu. Microfone. Ou dedo. Microfone. Ou cacto. Uva. Ou lanterna. Eu vejo rabisco. Tá aí, a uva. Ou amora. Não. Ou trator. Uva. Eu vejo óculos. Uva. Ou ervilhas. Uva! Já sei. Uvas, tá aí, é ó, uvas. 3 segundos. Mano, como que a galera desenha um microfone, ó? Tá aí, ó. Ah, é porque eu desenhei, sei lá, aqueles microfones tipo Blue Yeti, tá ligado? Vocês estão ligados qual é? Aquele lá que o meu usa, mas não é, ó. Aff, mano, não sei não, ó. Tá, ó. Os outros todos eu acertei, ó. Só que só esse aqui eu errei. Tá de... Eu acho que tá de boa por enquanto, assim, né? Tá, bora de novo. Deixa eu ver, canoa. A canoa é muito fácil, é só se fazer assim, ó. Eu vejo linha, já sei. Ó, pum. É canoa. Crocodilo? Eita. Eu acho vejo que é assim, trampolim. O olho dele. Ou escova. De dentes. Ah, não tem as pernas. Crocodilo. Megafone. Megafone é assim, né, ó. Eu vejo quadrado. Tá aí, ó. Mas é uma megafone. Arma. Moldura de fotografia. Ah, isso aqui é fácil. Tá aí, ó. É moldura banheira, de banheira. Fotografia. Banheira, tipo um negócio assim. Eu vejo assim, canoa. Ó. Já sei. Ó. É clipe de papel. Clipe de papel é tipo... Já sei. Clipe de papel. É clipe de papel. Ó, você tem todas nessa aqui agora. É, menino. Deixa eu ver como é que a galera faz canoa. Nossa, a galera faz um barco. Um navio de cruzeiro. Nossa, esse aqui ficou legal. Nossa, esse aqui, ó. Como que o cara fez tão retinho? Os outros é só um papelzinho assim, só um... Vala, meu Deus, o que é isso? Ah, minha banheira ficou bonitinha. Só faltou só um negócio. Parecia um... Nossa, escorpião, ó. Ó, tá aí, ó. Fiz até o chuveirinho. Tá, o megafone foi, acho que ficou mais estranho. Porque ficou parecendo uma arma apontada, tipo, na perspectiva. Mó foda. Mas tá aí, ó. Bora de novo. Tá, micro-ondas. Micro-ondas é muito fácil. Fazer assim. Eu vejo quadrado. Já sei. Ó. É micro-ondas. Piano. Eu vejo sapato. Piano. Já sei. É piano. Escorpião. Eita, acho que é tipo assim, eu ó. Vejo lua. Ou saxofone. Meu é Deus, escorpião. Coisa horrível. Eu fiz errado. Como é que é o bully? Eu acho que o bully é tipo um... Eu vejo disco de hóquei. Ou vaso. É bully, tá aí, ó. Foi, já ó. Já sei. É bully. Ah, pizza é fácil. Eu tava até aprendendo a fazer uma pizzazinha. Eu vejo linha. Ou oceano. Ó. Ou praia. Ó. Eu vejo sapato. Uma pizza mais bonitinha, ervilhas, mano. Tá aí a pizza. Uvas. Eu vejo tesouro. Ah, mano. Camuflagem? Desculpe, como assim? Não consegui adivinhar. Como vou desenhar camuflagem? Tipo um soldado. Eu vejo disco voador. Eu vejo yoga. Tô tentando desenhar um cara com... Não sei bem o que é isso. Não sei, mano. O que você está desenhando. Mano, por que a minha pizza não Desculpe. Foi? Desculpe. Não consegui adivinhar. Tá aí, eu tava bem bonitinha com a bordazinha, ó. Nossa, mano, eu já tinha aprendido a desenhar pizza ainda. Tesoura, como assim? Isso aqui parece uma tesoura. Como assim? Isso aqui parece um trem, mano. Se ela bugou, é porque eu acho que ficou tão bem feito o meu negócio que ficou errado, ó. Ó, como que é camuflagem? Ah, é tipo uma roupazinha, ó. E os negócios, as manchas, ó. Tô entendendo, ó. É tipo, é só desenhar tipo uma roupazinha com as bolinhas, tipo, como se fosse coisa. Eu tentei desenhar um soldadozinho, a boinazinha dele, ó. Mas não deu, ó. Tá, guaxinim eu vou tentar desenhar aqui. Eu vejo um clipe de papel, já sei. É guaxinim. Eu nem terminei violino. Tá, violino. Eu vejo pontos. Eu não lembro como é que é o desenho. Acho que é tipo um negócio assim, ó. Já sei, é violino. Parece um violão, meu porco. Eu vejo relógio ou despertador. Mano, é um porco. É um porco. Morcego. Ele tá com raiva. Eu vejo trator. Olha o bucho dele, ó. Violão. Não. Desculpe. Cadeia. Não consegui adivinhar. Eu vejo linha. Já cadeia. Sei. Brócolis. É cadeia. Brócolis, eu acho que é tipo um eu negocinho vejo assim, vagem ó. Ou grama. Já sei. Basta, é não. Terminei. Tobo água, escadazinha. Eu vejo escada. Já sei. Tá aí, ó. É tobo água.
Mano, como que eu errei o porco? Não! Não, não quero compartilhar, para. Por que que o meu porco não foi, mano? É, ó, tipo, dá pra fazer coisa bem feita, só que não dá, não tem como terminar. Meu porco aqui, ó, dava o porco, ó, dava pra ter acertado. Ele tava até com raiva, porque a mulher não tava acertando. A rede neural desgraçada. Tá, bora mais uma. Cérebro. Eita, nem sei como é que é um cérebro, mano. Eu vejo batata ou lagoa. É cérebro, ó. Já sei. Todo feio, ó. É cérebro. Eu vejo mirtilo. Já sei. Sapato. É sapato. É... Eu vejo nariz. Já sei. Cebola. É cebola. Trompete. Eu vejo mirtilo. Já sei. Nem é sei. Trompete. Boneco de neve. Boneco de neve é fácil. Já sei. É boneco de neve. Grande muralha da China. Mano, eu nunca sei como eu vou fazer eu esse negócio. Eu vejo rabisco. Já sei. É grande muralha eu da China. Eu não sei como que eu acertei isso. Bora mais uma. Bora mais uma. Tá ficando bom. Furacão. Já sei. É furacão. Barata. Eu vejo relógio. Ou cenoura. Mano, é uma barata. Eu vejo abacaxi. Meu Deus do céu, mano. Eu vejo pera. A barata tá aí, ó, perfeito. Desculpe. Como que eu não acertei? Não consegui adivinhar. Nossa, cachorro agora. Eu vejo rosto. Já sei. Cachorro. É cachorro. Suéter. Suéter. Eu vejo suéter. Mirtilo. Ou pasta de dente. Suéter. Já sei. Canguru. É Nossa suéter. Senhora. Eu não sei, nem é um canguru. Fósforo. É canguru. Fósforo. Ou lava-louças. Fósforo. Não, não consegui, ó. Mano, como não que a galera desenha um canguru, adivinhar. Ó? Ah, tá aqui, ó. Ele é mais ou menos assim mesmo, ó. Tá, ó. Tem uns que tá bem da horazinho, ó. Agora o fósforo, eu acho que, tipo, tá aí, ó, galera. Desenha tipo um palitozinho pegando fogo. Era pra ter feito isso, mano. Era fósforo, era caixa de fósforo. Era fósforos, ó. Aí eu acho que... Ah, minha barata tava muito da hora, mano. Era batata. Mano, era batata. Eu li barato, o negócio era batata. Porque eu vi, eu só percebi porque eu abri aqui, ó. E tava, tipo, tudo assim. What the fuck? Como que isso aqui é uma barata? E eu realmente tava uma barata, formiga, rato. Nem pra perto da barata ficou, ó. Então esse foi o vídeo. Esse foi Rápido Desenho. Muito obrigado se você achou até aqui. Eu gravei de novo esse jogo porque realmente é um jogo muito da hora, mano. E é muito da hora de gravar. Porque você, tipo, tem que fazer, testar as paradas, tipo, muito, muito rápido mesmo. E é isso, mano. Muito obrigado se você achou até aqui. E tchau.